Hold on to me as we go. As we roll down this unfamiliar road. And although this wave is stringing us along, just know you're not alone. Cause I'm gonna make this place your home. Settle down, it'll all be clear. Don't pay no mind to the demons, they fill you with fear. The trouble in my dragon. Pessoal, ninguém tem tanto que não precise de algo e ninguém não tem nada que não tenha nada a dar, ok? Vocês podem chegar, vocês que estão passando aí, vocês podem chegar aqui, vocês podem pegar o que vocês quiserem, assim, fácil desse jeito, simples assim, com a mão é assim, simples desse jeito, de graça, acessível. Essa mensagem que a gente veio trazer para vocês, em forma de um objeto, em forma de um livro, de uma roupa que está aqui.